tarde de quarta-feira, hoje 28 de agosto. Por aqui, mostrar um pouco dessas imagens para você que nos acompanha em toda a nossa região e em todo o Brasil. Tarde ventilada, de muito sol, aqui às margens do açude Tucunduba, de Serrota, Senador Sá, e o vaqueirinho Adria por ali. Pegando aqui a brisa agradável nessa tarde. Galerinha, aqui é onde a gente já tá indo, né? Aí, vou levar uma fruta pra você. Lado de cá, paredona, Açude de Tucunduba, aqui embaixo a canoa. Vamos aqui, galera, passando por cima aqui da porta d'água, onde nesse momento tá descendo água aqui pro rio Tucunduba. Vem comigo, vaqueiro Adriano, vem comigo, galera do Brasil. Olha aqui, ó, barulho da água descendo para o rio Tucunduba, que já se encontra a uns 10 quilômetros daqui a água que está descendo nesse momento. Tarde agradável por aqui na nossa região, só aqui nas proximidades do açude Tucunduba, viu? Tarde boa pra gente apreciar a paisagem, apreciar esse cenário maravilhoso por aqui. Muitas pessoas já passaram da nossa região e já tomaram banho aqui. Hoje, só acompanhando aqui através da página Notícias de Serrota. Vaqueirinho Adria tá com medo, viu? Do barulho, né, vaqueiro? Praia Lucas! Eita, meu vaqueiro! E aí, Adria? Um ventinho bom por aqui, galera. Pro lado de lá, pra quem não conhece, Serrota, distrito de Serrota, pra ali. Pra aquelas bandas de lá. Aquele estilo antigo, antigamente, o pessoal que fez o açude Tucunduba foi a manual. Hoje em dia já está tudo modernizado, mas antigamente muitas pessoas que moram em Serrota tiveram parentes que fizeram parte dessa comitiva, né, que trabalhou aqui fazendo a parede do açude Tucunduba, construindo o açude Tucunduba. Porém, nos dias atuais, tudo é mais moderno. E é isso, galera. É um tempão bom. A gente registrando nessa tarde. Tarde com clima gostoso por aqui. Do lado de lá, todas as localidades. Começando por aqui, já na região. Para quem conhece aqui, é Juremal, Feijão Bravo, Serras ali da Tucunduba. Ali também tem o distrito de Panacuí. Nossa região, nós estamos vivendo o período do verão, verão de agosto, onde as pessoas fazem as farinhas, fazem aí a girada da palha da carnaúba, também trabalham nesse período com as famosas castanhas do caju. Olha aqui, galera, aqui na porta d'água, aqui são as maneiras de abrir a porta d'água, é por aqui, olha. E ali embaixo tá o Furduzzo. E quem tá brincando ali, olha, o vaqueirinho Adria ali de boa, e o Brian Lucas.
mergulhar onde, vaqueirinho? Vou dar um mergulho, né, ali, né? Aí já tá com o charquinho. Olha aí. Açude Tucunu das tradições, né, aqui, das famosas tradições, lendas da nossa região, como sempre. E a lenda aqui do açude Tucunuba, da cobra, né? Diz que um bebê foi jogado. Diz que aqui é uma tradição de antigamente, uma lenda, que um bebê foi jogado no açude Tucunuba em um dia de domingo, onde estava acontecendo a missa ali na igreja de Santana. Essa cobra veio se devagarinho entrando na igreja, e o padre disse: ninguém se levanta, que ela vai procurar onde está a mãe dela. Segundo a lenda, a cobra, após se amamentar, né, no peito da mãe, a cobra foi ao peito da mãe, no caso a moça da família aqui tradicional de Serrota, e aí depois foi transformada em criança. Passou um tempo ainda, mas não viveu muito. Tem a tradição aqui também da Serrota, da parede do açude Tucunuba, do padre, né? Do padre que há um tempo atrás foi, tinha aí um caso com a moça e fingiu aí que tinha caído na água seu carro, naquele tempo um jipe. E aí mandou espalhar por aí que tinha caído no carro e quem sofreu mais foi o sacristão. É uma história que é bem comprida, uma história que a gente resume, mas tem aí toda essa lenda, como a gente fala, em torno aqui do açude Tucunuba. Muitas histórias.